Boa tarde a todos. Sou o prefeito de Paranatinga, Marquinhos do Dedé. Sim, essa obra aqui que o governo está lançando aqui hoje, lançando o governo do estado, está, vai inaugurar duas pontes de concreto aqui no município, onde há mais pontes de concreto sendo efetuado. Esse investimento na infraestrutura, na estrada, é muito importante, porque o município de Paranatinga é um município muito grande em extensão de território. São 2 milhões e 400 mil hectares, onde está mais de 400 mil hectares estão sendo plantadas, né? Então, assim, é muito importante esse investimento na infraestrutura. O governo do Mauro Mendes vem fazendo um ótimo trabalho em todo o Mato Grosso. E aqui em Paranatinga não ficou diferente. Então aqui nós estamos aqui para agradecer o governador Mauro Mendes. Essa infraestrutura é muito importante, porque nós temos que produzir. Nós temos assentamentos, pequena agricultura familiar. Isso não está beneficiando só o grande que planta soja, mas está beneficiando um total da população de Paranatinga. Uma população que vinha sofrendo de vários tempos em cima de promessa. E o governo Mauro Mendes cumpriu o que ele falou, está executando esse trabalho. Temos quatro empreiteiras na MT-130. Uma das veias artérias que vai desafogar a 163, né? Vai ser uma das rodovias, segunda, a mais importante, acho que é a 163, mas vai ser a segunda maior rodovia MT importante no estado de Mato Grosso, não, onde que vai escoar aí toda a produção do Nortão, né? Tipo Sorriso, Sinop, quem vem do norte, lá do Pará, que queira ir para São Paulo, levar seu produto. Então essa MT-130 é muito importante. Hoje eu estava com o governador, nós estávamos em Santiago do Norte, né? E lá tem quatro empreiteiras trabalhando no asfalto, já começou o serviço. Então o governador está parabéns na infraestrutura, né? Pontes de concreto, nós vamos aqui para mais de 6, 7 pontes de concreto no município de Paranatinga. Isso é trazer segurança para as famílias, segurança nas linhas escolares. Então é benfeitoria, infraestrutura. E também o governador Mauro Mendes investiu na saúde, né? Não só na infraestrutura, mas na saúde também, na saúde do estado, mas também Paranatinga não ficou de fora. Então assim, a gente tem que agradecer ao governador Mauro Mendes, né, sua equipe. Pra você ter uma ideia, agora foi liberado já o recurso, já está sendo pago R$1 milhão de cirurgias, né? Isso aí vai acabar com a fila que vem se arrastando há muito tempo. No estado inteiro, o Mais Cirurgia vem atingindo todos os municípios. Isso aí é grande demais. Temos também na educação. Paranatinga não ficou fora também. Temos aí um colégio com 6 salas de aula, um investimento de R$4 milhões. Né, tem o Mais Alfabetização, que está trazendo material escolar para as crianças. Então assim, o governador Mauro Mendes vem investindo em todas as áreas, né? Assistência social, junto com a primeira dama, né? Vem cesta básica, muita cesta básica foi trazida para o município de Paranatinga. Então assim, eu só tenho que agradecer ao governador Mauro Mendes por esse trabalho que vem fazendo, em especial em Paranatinga. Uma obra muito importante também, o Rodoanel, que vai tirar o fluxo de caminhões. Mais de 1.000 caminhões passa por dia, vai tirar de dentro da cidade. Esse rodoanel é muito importante para a saúde de Paranatinga, porque a poeira vai tudo para dentro da cidade. Então assim, o governador Mauro Mendes vem fazendo para o Paranatinga que nenhum governo que já passou fez. Então assim, eu quero falar para o governador Mauro Mendes que somos parceiros, vamos continuar juntos, se Deus quiser, mais 4 anos de governo do governador Mauro Mendes, junto com a sua equipe, que vem desenvolvendo um ótimo trabalho.